Pai nosso, que estás aí no céu, santificado seja o seu nome, venha a nós o vosso reino e me livre de todo o mal. Amém. Eu tenho que pedir também para São Luís Fernando Veríssimo uma oração que eu aprendi com ele. Senhor, dai-me paciência para aceitar meu homem da maneira como ele é. Compaixão para compreendê-lo. Senhor, eu não peço força. Porque se eu pedir força, eu bato nele até matar. Entra, seu merda! É aí mesmo. Tenta arrumar o microfone, Sérgio. Se apresenta para as pessoas. Vamos lá. Meu nome é Seu Merda. Eu venho de uma tradicional família de merda. Isso. Tinha uma tia bem bostalhufa. Tem uma prima que é um peidinho. Ela correndo parece uma tesourinha. E eu, assim, desde pequeno, meu pai sempre falou, você não vai chegar a lugar nenhum, seu merda. Eu tentei trabalhar até na televisão de uma época, mas eu tava passando em frente da câmera e o cara falou, sai daí, seu merda. Aí eu saí. E foi passando o tempo, eu com essa cara de cu, aí... Agora... O fato é o seguinte. É o seguinte. Chegou uma idade. Chegou uma... Principalmente hoje em dia. Hoje em dia eu tô demais. Uma mulher depois dos 25, se não casar, tá passada. No caso, tá velha demais. Não tem eu tava com 25. Porque assim, os homens se dividem em bons e maus. Tem bons e maus. É. Sempre o bem e o mal. É aquela luta constante. Os bons. Os maus são aqueles que batem, que traem e tal. Os bons se dividem em viados e ocupados. Eu sou ocupado. Não sobra muito pouca coisa, né? Não sobra nada. Uma mulher, quando quer casar, faz qualquer coisa. Eu tava ficando passada, a única coisa que me apareceu foi isso e eu casei. Essa merda. Se jogou na merda. É mesmo. Ela ri pra não chorar, viu? Ela tá fodida. Eu sou a esposa do seu merda. Agora, é assim, ele foi funcionário público, claro, uma merda dessa só podia ser funcionária pública. Trabalhava no Tribunal Regional Eleitoral. Ninguém faz merda nenhuma lá. Né? Principalmente com essa coisa da computação agora, e quando não tinha mais nada pra fazer, computadorizaram tudo, mandaram embora. Embora pra rua, tão despedido. 10 anos desempregado. 10 anos desempregado, sem férias. Não tive férias nem um mês. Trabalhei, viu? Descia todo dia pra lá. Olha. Oi. Isso aqui agora é estatelado no sofá da sala. Comendo salaminho. Como salame de vez em quando. Isso aqui, ó. É. É salaminho e tremoço. Eu tô que eu. Se acender um fósforo, voa merda pra tudo quanto é lado. Tá difícil, viu? E não me ajuda em nada. Não ajuda, não. Domingo é estatelado no sofá da sala. E nós temos o nosso filho. Nós temos uma. Merdinha. Merdinha, uma merda. Aí eu falo pra ele, eu tô ocupado, eu trabalho, eu sustento aquela casa. Eu falo pra ele, passa na padaria e pega o merdinha na escola depois. Ela sempre fala isso pra mim, ela fala direto pra mim. Não adianta, eu tenho que ir na padaria e pegar o merdinha, porque o merdinha também é péssimo. O carro dela tá melhor que o meu. Vai mal na escola, bate o sinal e ele fica perdido pelo colégio. Ninguém acha. Não se acha o menino no lugar nenhum. Eu tenho que estacionar o carro, dar várias voltas no quarteirão. E sair a cada quarteirão, a cada sala de aula procurando o merdinha. Quando eu vejo, está lá ele assim na porta sem saber para onde ir. É complicado, viu, para ela. Porque... Às vezes eu não aguento mais o merdinha e o merda. Eu mando os dois passear com o cachorro. Eu não vou. Que alguém tem que levar o cachorro pra passear. Agora o menino vai porque eu não tenho muita paciência de ir, não.
Eu fico andando, eu fico correndo atrás do ônibus elétrico. Cachorro que já se vire, eu não vou fazer nada. O que você ensinou pra ele? O que que faz? Eu não ensinei, eu não falo, o cachorro não fala nada comigo, que eu vou. Ele não entende o que eu... O cachorro sabe mais que você. Pro Verdinha, o que que você ensinou? Você cuspiu aqui, me pega um pouquinho. Eu falei pro Merdinha que ele tem que andar na coisa e pegar o cocô do cachorro, mas o menino pegou com a mão. Quer dizer, nem pra ensinar a recolher uma coisa da calçada. Tudo comigo. Tudo com ela. Tudo com ela. Eu limpo a calçada todo dia. Eu começo na Paulista, termino nos Estados Unidos. Então... Exatamente, porque eu quando não aguento mais, mando ele varrer. Vai varrer a calçada, eu não te aguento mais. A vassoura é dela, mas eu que varro. É difícil, viu? Vou te contar. Viu? O fato é o seguinte, eu não aguento mais. Ela não aguenta mais. Tem muita mulher, nossa. Que já chegou, passou dos 30, já perdeu a esperança de conseguir alguém. Não tem mais esperança. Se pegou, pegou. Se não pegou, se vira. Se vira. E agora as meninas com 14 já estão dando? Lésbicas. Então é uma concorrência também que não dá. E não desleal. Não tem como fazer. Não acho um ano, não tem mais jeito. Então, quem está muito desesperado, está precisando muito. Ela não... Literalmente está cagando. Exatamente, eu estou cagando. Por favor. Pode levar. Pode. Se você está desesperada, qualquer merda serve, leve isso aqui. Opa, tamo aí para isso. Tem mulher que não pode viver sem homem. Não pode. Eu concordo sempre. Ele vai estar lá atrás. E o que é melhor? É. Muito melhor. A merda sempre lá atrás. É. O que é melhor? Leva, pelo amor de Deus, porque assim eu me livro desse eco. Eco. Eu fico repetindo, ela não gosta que ela fique irritada que eu repito as coisas dela. Eco. Eu não acho tanto assim. Obrigada. Nada. Vem, seu merda! Opa!